Estimado irmão, estimada irmã em Cristo Jesus, 10 de novembro, terça-feira da 32ª semana do Tempo Comum. Bem-vindo, bem-vinda ao programa Pão da Palavra, o seu programa diário de espiritualidade. Em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz da paz de Deus nosso Pai, Jesus, seu Filho, nosso irmão, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Palavra é como pedra, preciosa sim. Quem sabe o valor cuida bem do que diz. Palavra é como brasa, queima até o fim. Quem sabe o que diz há de ser mais feliz. Evangelho do dia. Evangelho de Lucas, capítulo 17, versículos de 7 a 10. Naquele tempo, disse Jesus: se alguém de vocês tem um servo que trabalha a terra ou cuida dos animais, por acaso lhe dirá quando ele volta do campo: venha logo e sente-se à mesa? Não lhe dirá, em vez, prepare o jantar para mim, aperte o cinto e me sirva, enquanto eu como e bebo. Depois você poderá comer e beber. Será que o Senhor vai agradecer ao servo porque cumpriu as ordens dele? Assim também vocês. Quando tiverem cumprido todas as ordens, digam: somos servos inúteis, apenas fizemos o que deveríamos fazer. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Estimados irmãos, estimadas irmãs, é presente em todas as sociedades de todos os tempos a comum tendência de querer ou buscar sempre o poder. Na sociedade, na época de Jesus, era assim. Entre os discípulos também era assim. Certa vez, os discípulos do Senhor discutiam quem dentre eles seria o maior no reino dos céus. Mas o mais importante não são os títulos que nós recebemos na igreja. O mais importante são os serviços que esses títulos representam ao trabalharmos, ao servirmos o povo de Deus. A nossa grandeza significa estar ou dedicar maior amor ao povo de Deus, na condução, na responsabilidade do povo de Deus. Diante da proposta de Jesus, a nossa resposta como a resposta de Maria: eis a serva do Senhor. Irmãos e irmãs, sejamos servos, missionários e missionárias do reino, para que um dia, entrando na glória, ganhemos o nosso prêmio. Mas se vamos com amor, se vamos com alegria, os nossos irmãos e irmãs. O Senhor nosso Deus, que é nosso servidor, abençoe-vos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.